El ego no siempre grita. A veces se impone em silêncio, buscando controle, atenção ou validação constante. Eu costumo chamá-lo assim, o ego. Vive centrado em si mesmo e espera que o mundo se acomode a seu espelho. Intentar convencê-lo é como hablar-lhe ao vento. Desgasta e não transforma. A verdadeira fortaleza não está em ganhar discussões, senão em saber quando retirar-se com dignidade. Guardar distância emocional não é frialdade, é autocuidado. O silêncio consciente protege tua energia e preserva tua paz. Não necessitas demonstrar nada a quem não está disposto a escutar-te. Quando eliges não enganchar-te, eliges respeito por ti mesma. E aí, sem ruído, recupera tua tranquilidade e tua integridade. Feliz dia. Queda a dica.